Dall'Italia noi siamo partiti, siamo partiti col nostro onore. 36 giorni di macchina e vapore, e in America noi siamo arrivati. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 l'un bel mazzolino di fior. All'America noi siamo arrivati, lo abbiamo trovato né paglia né freno, abbiamo dormito sul nudo terreno, come le bestie abbiamo America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 l'un bel mazzolino di fior. L'America, l'è lunga e l'è larga, l'è formata dei monti e di Mais depressa, querida, não, vamos, mais depressa. Anda, isso. Ainda temos um casamento para fazer. Se você não tá, eu tô morto de fome. Lembro aos noventas suas obrigações recíprocas e o dever de aceitarem todos os filhos que Deus, na sua imensa bondade, se dignar a lhes conceder. As alianças. As alianças, Asino. As Aborrecido, padre Giove? È che fico triste quando faccio un casamento. Ma perché? Un brillo nos olhos dos noivos. Un brillo che vai durar molto poco. E as noivas? Tão risonhas. E daqui a uns anos. Estão maltratadas, feias. Envelhecidas, cheias de sofrimento e resignação, chorando no confessionário. Mas o que você vai fazer? Não é mesmo? Vamos, andiamo. Vamos. Andiamo. Thank you.
sento come fai. Ti sento con il figlio. Beppe, compadre, vigno non fa male, eh? Cos'è festa? Teresa, ten che da, vigno pro Angelo, preleter sangue per ficar forte. Angelo, non passa sa cara, Angelo. Io ti vietemi casato con il signore. E garanto che non si arrependia. Teresa, se o Angelo fraccheggiara stanotte, quasi mota firme. E Marietta? Ti pega con un po' da polenta! E io te spaccia, Marietta! Angelo, passa una trocca e te do a mula di volta! A mula è mia, aggiunta di voi è da famiglia. A vacca di leite è mia, a oltre è da dosolina. Temo tanta cosa. Sto mi sentendo ricca. Non siamo ricco, Teresa. Se Agostinho se casar, vai ter que seguir o costume. Se mais moço casa, vai ter que ir embora procurar outra terra. Sim. Sí. E allora? Então a gente vê. Não vamos falar disso agora. Hoje é o primeiro dia do nosso casamento. Vem. Onde é? Quero conhecer o resto das terras. Tu nunca quis me mostrar. Esse resto não serve para plantar. Eu não te mostrei antes porque podiam falar mal da gente, hein? Mas agora, estamos casados. Ninguém vai poder falar nada. Vem, vem, vamos passear. O sol está tão bonito. Vem, vamos. Vem. Vamos. Ah, meu belo, il tuo fazoletino. Vado alla fonte, lo voglio lavare. Vieni, Angelo. No. No. Vieni. No, non quero. Acqua sta quentinha. No, acqua sta fria. No, vieni. Vieni. Foi? Aconteceu alguma coisa? Não. Nada. Um pouco de dor de cabeça. Tá bem? Vou botar os pés nessa água gelada. É. Deve ter sido isso. Eu sou mesmo uma estúpida. Onde está o Ângelo? No baiar. Vá lavar os pés. A casa está limpa. Mas não mandei se lavar. Mas...
Agostino. Va se la fa! Non conta nada per Angelo. Per l'amor di Dio. Lei è matta. Descansa. Non conta nada. Fica tranquillo. Io tengo raiva di Angelo. Agostino, se ninguém te disse, dico io. Tá na tua hora di casar. Io non quero casar. E tua namorada, Adelaide? È ela che va pro inferno. Pois é com ela que tu vai casar, sim, senhor. E logo. Domingo tu vai à casa dela e fala com os pais. E da primeira vez que vier o padre, quero esse casamento marcado. Sabe o que acontece contigo e com o Ângelo se me casar, não sabe? Vão ter que se mudar, procurar novas terras para trabalhar. Pensa em ti. Esquece o Ângelo. Eu sei o que tu tá pensando. Tá pensando que não sou tua mãe para te falar assim. Mas eu tô no lugar dela, capite? E tu vai me obedecer. Tu não quer que eu conte nada pro Ângelo? Então, vamos acertar nós dois. Tu vai casar com Adelaide. E pronto. Ah, va bene. Ela nunca te convidou para ver as vacas na estribaria? Ah, um dia ela queria me mostrar as carpas na açude. E tu? Tu não foi? É, mãe dela não ia deixar ela. E sabe o que eu acho? Vá ver as carpas com ela. E vai se lavar. Agora. Anda. Anda. Dio. Teresa, vem cá, Teresa. O que foi, tia? Vem cá. O que foi? Não te faz de boba. Quero saber tudo, tudo do teu maridinho. Que bello frango que tu pegou. Não precisa ter medo, aqui ninguém vai escutar. Então, como é que tu te sente? Così, così. Come donna senza marido. Ma non mi dica, Teresa. O Angelo con tutto aquele tamanho. Não é de nada. Mas não é isso, tia. Mas é modo de dizer. É, mas tu não tá contente. Não adianta esconder. Vamos, conta tudo pra tia Gemma. Como é que é na cama? É, não me olha assim. Entre mulher você pode falar. Pensei que ia ser diferente. Todas bem. Mas como é que faz com o marido? Primeiro, nunca deixa o homem falar sem dar resposta. Se ele gritar, grita mais alto. Os homens têm medo de perder as mulheres. Aonde é que eles iam arrumar uma escrava para trabalhar para eles? E depois, não faz tudo o que ele pede. Nem na cama. E inventa qualquer dor. É que tem dia. Tem dia que dá febre no corpo. Isto é bobagem. É doença. Pensa noutra coisa. Um bom salame com vinho. Como é a única coisa boa desse mundo? É, dopo, mulher de cinturinha fina não dá pro serviço, Teresa. Só pode mesmo dar febre no corpo. Faz como a Pirina. Casou antes do Natal e já tá de 3 meses. A Pirina não tem cintura, Teresa. É forte, como os homens gostam. Muito melhor do que o vinho do padre. Pode, mas com bom Deus. Ah, sou fazendo e faz oi. Faz oi, Nery. Vem, Anga, levou. Então vamos trabalhar em 2 toques e faz essa colheita na porta. Faz um bom vinho, né? Toma, vai ser uma beleza. Opa. Que bom que é o menestro aqui.
Um brinde ao Máximo e à Pirina, que resolveram voltar para a colônia. Bem-vindos! Ah, certo! Graças. O que foi, Teresa? Não gostou da minha comida? Não é isso não, tia. É que não estou com muita fome. Come, tem que comer, tem que ficar mais gorda. E, Angelo, a Teresa está muito magra. O que que tu anda fazendo? A Teresa não tem nada que engordar. Tá muito bonita assim. Eu não meto o nariz onde não é teu coxo, hein? O Ângelo gosta de mim assim, magra. Mulher tem que ser boa é pro serviço. No escuro não tem importância se é gorda ou magra, alta ou baixa. O furo é sempre no meio. Mas olha os modos, não vê que a tua filha tá escutando? O que é verdade, é verdade. Mas que mando eu? Não estão vendo? Tia. Ora. Não sei que tanto tinha que olhar pra Teresa. Quem, eu? Tirou os olhos dela. E o que é que tu tem a ver com isso? Os olhos são meus, olha onde eu quero. Não falei por mal, não leva pra esse lado. Não olhei pra Teresa mais do que os outros. Ela não tem nada de especial. Então, o Agostinho e a Dozolina se casam no mesmo dia. Aceitaram de nariz torcido a decisão do Ângelo. Ah, ele tem razão. Você tem que gastar, gasta de uma vez só. Querem esfregolar? Tem também batata doce. Prima le patate, dopo lo esfregolar. Quando é que vou servir esse vinho, hein? Loja do fogo, precisa de alguma coisa para se esquentar. Pronto, vinho de verdade. Só não repara nas canecas. Cada dia mais bonita essa menina, hein? Mas o Ângelo sempre escolheu as melhores parcerias, hein? Mas tá ganhando todas. Mas é o rei do quadrilho. Bela, bela essa menina, hein? Cuidado com o Ângelo. Ele pode não gostar. Vá, se serve. Ângelo. Querem esfregolar? Sim. Pega, Márcio. Grazie. O que é que vocês tanto conversam nesse canto? Ah, as mulheres não falam dos homens. Os homens, é claro, falam das mulheres. De mim não tem nada pra falar. É, escuta as bobagens dele. Tá falando do tempo que vivi em Buenos Aires. Deve ter muito o que contar. Deve ter feito poucas e boas. Ah, nada disso. Trabalhei, só trabalhei, como um escravo. Com licença, eu vou servir os outros. Poreta della Teresa. Ainda tá apaixonada pelo maridinho. Olha só a cara dela, só porque ficou um pouco com ele. Cara, mas que cara? Cara de boba, ora. Vá servir o menino. Vá, bambina. Que lindo bordado, Pirina. Grazie. Quanto tempo o Máximo passou em Buenos Aires? Um ano, dois. Ele me contou, mas não me lembro. E trabalhando em quê? Perguntei por perguntar. Se não quer, não se fala mais nisso. Não, não, não tem nada para esconder. Trabalhou de carpinteiro em construção e depois numa fábrica de móvel. Não.
Se tu conta os fios do tecido, o bordado sai parelho. Não, eu sei, Teresa, mas é para pendurar atrás do fogão. Ninguém vai olhar de perto. Ainda não fui ver tua casa. Ai, eu fico até com vergonha. Todo mundo diz que é tão bonita. Mas que milagre, juro que não acredito. Trouxe uns ovos de presente. Ah, não precisava. Mas Teresa, que ovo graúdo. Esses daqui nem vou comer. Tem uma galinha querendo socar e é bom ter uns pintos de outro galo. Vem, entra. Má, como é linda a tua sala. Os móveis foi tudo feito pelo Máximo. Olha esse armário. É lindo. E tu não viu nada. Tem que ver nosso quarto. Vem. Olha os trabalhos na madeira da cama. É cedro, puro cedro. Olha a cômoda. Cabe tudo nas gavetas e ainda sobra espaço. Máximo não disse, mas custou um dinheiro. Tudo aqui, se fosse vender, dava um bom dinheiro, mas gosto é gosto. Se inveja não fosse pecado, mas ia ficar com inveja dos teus móveis. Ia ficar com inveja, Teresa. Pela cara já tá. Tem razão. Já tô com inveja. Eu tava pensando. Se Máximo não podia fazer uma cômoda pra mim. É, fala com ele. Olha quanto espaço. Mas eu faço a cômoda com muito gosto, Teresa. Mas não quero de graça. Por que não, tua prima? Não. Não quero de presente. Não é direito. Por que não é direito? Fazemos então assim. Tu me paga a madeira, não cobra efetivo. Então tá bom, né? E grazie. E o Angelo? Não quis aparecer? Disse que o dia estava muito bonito para passear. E arrumar o siqueiro. Ai, ai. Aquele vai morrer trabalhando feito uma mula. Eu, se pudesse, não trabalhava nunca. O homem tem duas oportunidades de ficar rico. Uma é, claro, nascendo rico. A outra é casando com mulher rica. Não tive sorte. Nenhuma das vezes. Aí me disseram que casando com moça trabalhadeira também dava para enriquecer. Só é preciso ter paciência para aguentar. Em Buenos Aires, conheci uma moça, filha de um negociante de pele. Tinha os olhos verdes, brilhantes. Sempre que me via, dava bom dia. Ah, nunca passou disso. Tu nunca me contou isso. Sei que não valia a pena. Acho que ela desconfiou que era pobre como um rato. Se eu tivesse dinheiro, não ia lá entregar leite na casa dela todas as manhãs. Gosto quando rio da minha história. Tá tarde. É melhor ir embora.
Oh, Angelo, mas não tem nenhuma colônia para comprar em Nova Vicenza. Não faz como os outros, que foram para Caxias. Olha, o trem vai ser inaugurado em poucos meses. E para quem quiser, trabalho é que não vai faltar, é? Sim. A única coisa que sei é pegar no cabo da enxada. Ir para a cidade é o mesmo que morrer de fome. Olha, tem indústria, tem comércio. Estão construindo casa nova, estão abrindo estrada. E depois sempre dá para pegar na picareta, é? Não é nada demais, é? É, na picareta. É, isso você fazer. Podia guardar o que desse. Enquanto isso, procurar uma outra colônia, hã? Gardone, non è mismo. Io ho ricevuto un biglietto del compagno Cosimo. Io sono rocco. E come va il compagno? Cosimo va bene. Bene, bene, siete benvenuto. Il compagno Cosimo mi disse che tu è molto buono quattrino. Isso è che va morire, E non ti impressiona con il tamaio della cidade. Isso aqui non passa di una bella porcaria. È tutto ladrão. Te garanto. Tutti i ladri. Il maggior ladrone è il governo. Se non avesse il governo, tutto sarebbe ben meglio, te garanto. Onde incontro una terra per comprare? Terra? Procura l'intendenza. Ma guarda, ciò. Fica attento, perché sennò si imbruglia. Non tão linda quanto a donna. Linda, io. Com essa cintura. Tô parecendo uma pipa. Ah. E não quero nem que me olhe. Toda mulher esperando um filho é bonita. E o Angelo, como vai? Acho que vai bem. Batendo picareta nas pedras. Vou fazer um café. Notícia! Tu deve procurar certo Batistão de nome Ambrosio, com casa de comércio lá pro lado da Caipora. Tenho informação segura de que ele tem uma colônia para vender. Mas tu deve procurar ele logo, porque tem muita gente interessada. Esse Ambrosio Batistão não é de brincadeira. Vai devagar, escuta o que ele tem para te dizer. Mas não promete nada. Tu não é o primeiro em que ele vai querer passar a perna. Essa colônia que o Ambrosio tem para vender, ele arrancou de um colono. Tu sabe como é, vai adiantando, vai emprestando dinheiro para uma doença e tchac, passa a mão na terra. Por nada ele está gordo e rico.
Io non sto pensando di vendere a Coloni su Gardoni. E fu colocare là un moinho. Passa por là un rio che fa di oro. Ma in buone condizioni io faccio un negozio. Vedo che il signor sa fare negozio, signor Gardoni. Mi deixa qui parlando sozinho. Ma il signor già tem una proposta, non è? Non conosco Colonia. Ma io posso lhe garantir che il prezzo è una piscincia. Bene, io do rio già lhe falei. Sono 40 hectare. E tem paiol, trebaria, casa, tudo pronto per morar. E è perto di Caxias. 3 ore a cavallo. No, io realmente non devia vendere questa terra. No, por meno di 5 conto di res. Perché io sei che il negozio è alto. Ma il signor quando conosce la terra, ia dire che non era un uomo serio se pedisse meno. Claro, claro. Questo è il prezzo a vista. Ma il signor è un uomo serio, lavoratore, io posso studiare le condizioni. Il signore mi dà 30% in atto, questo dà un conto in 500. E il resto, il signore può mi pagare in 3 anni, con giuro di 12%. Se il signore non consegui mi pagare, il signore mi devolve a terra. E il dinero che il signore mi deu, se come arrendamento. Assim, o senhor não me deve, nem eu lhe devo nada. Negócio muito injusto. É, até que enfim. Olha o Ângelo de volta. Parabéns pelo nascimento do filho. E meus parabéns pelo nascimento da tua filha. É. Teve mais sorte do que eu. Mas por quê? Ora, porque pra ti veio um homem. O preço é meio salgado. 5 conto de réis. Meio salgado? Ângelo, é uma barrica de sal. É, mas a colônia vale. Eu fui lá ver, posso garantir que vale. É, tirando a casa, que eu já disse, não dá para chegar lá e morar nela. Tem que trocar os telhados, colocar a janela. Mas eu vou conseguir um desconto pela casa. É, e o problema não é tanto o preço. O problema é o sinal. Quanto? 1,500 conto. É. Mas eu vou conseguir um desconto pelo sinal. É justo, o Batistão é um homem limpo, ele vai concordar, hein? Assim mesmo é muito. Vamos que ele desconte 200, 300 mil. 1,200 conto é dinheiro. Eu sei que é, eu sei. É por isso que eu vim falar contigo. Pensei bem, não é só o problema no sinal. Não vai ser fácil pagar a colônia também. Não um sozinho, hein? Peraí, por que não um sozinho? Eu acho que já entendeu. A única solução é fazer uma sociedade. Aí eu pensei em vocês, que também estão sem terra. A gente trabalha os dois juntos, até pagar a colônia. Aí divide e cada um fica com a sua escritura. E a casa é grande. Depois de arrumada, as duas famílias podiam morar juntas. Só são duas crianças. Hã? E a Tereza está de acordo em dividir a cozinha. Se a Pierina concordar também, hã? O que vocês resolvem para mim tá bom. É então, hã? As condições da compra não são boas. Eu diria que são as piores que já vi. Se tudo der certo, nada de praga, doença, talvez dê para pagar as terras. Caso contrário, Ângelo, perdemos tudo. O dinheiro, o trabalho, as terras. Mas que... Tu não pode me dar nenhuma garantia, não posso fazer um negócio desse. Mas aqui por perto não se consegue melhor preço. Só se a gente for para as colônias novas. Quer ir para as colônias novas? Eu não disse isso. O que eu estou querendo dizer é que só com milho, o trigo, a uva, nunca vamos pagar as terras. Só tem uma saída. É instalar logo o moinho. Aí sim se pode falar numa garantia. Mas eu falei no moinho desde o começo.
Eu sei, eu só estou querendo deixar bem claro que esta é a minha condição. Fazer o moinho o quanto antes. Quer começar agora? Esse mês? Não, antes plantamos o milho, arrumamos a casa, levamos as famílias. Quer dizer que aceita? É. Então aperta aqui. Somos sócios. O Gardone Angelo, nosso novo vizinho. Vito Stoffangelo. E allora, Gardone, com'è che sta o milho? Muito bonito. Se não tiver nenhum atraso. O tempo está correndo a favor. Vai dar muito milho este ano. Ele já está avisando que os preços vão baixar. Tá vendo, Gardone? Tu nem bem chegou ainda e esse porco capitalista já tá te explorando. É uma verdade, Natale? Qualquer um pode ser capitalista. Qualquer um. Basta tomar menos cachaça e trabalhar mais, em vez de ficar dormindo na estrada. Pena que o diabo não te levou os dois olhos. Pirata,
Bota mais um copo desse teu mijo de égua aí. O senhor não pode me dar um charuto, por favor? Claro, claro, Gardo. Porco capitalista! Não dá importância, Gardone. O escariote é assim mesmo. Fala assim, mas não mata uma mosca. Fala mal dos padres que mãe. E é nos livros que ele aprende todas essas bobagens, é? Ele é anarquista. Anarquista? É, Gardone. Anarquista. Mas eu vou fazer um negócio especial com o senhor, né? Mas é um segredo de nós dois. Ainda vamos ser grandes amigos. Este charuto é por conta da casa, é? Mula desta em Caxias está uns 80 mil réis. Não comprei, pensando em achar mais barato aqui. É, mas por menos de 80, Gardone, não dá. Esta mula vale 100. A encilhada paga 80. Assim está querendo me deixar arruinado. Mas em nome da nossa amizade, aceito o negócio. Sério.
Tu tá triste? Triste? Come ho detto? È por causa dela, eh? Che storia è essa? Ela che? Non precisa ter medo. Non vou dizer nada pra ninguém. Eu vejo teu olho quando ela vem com a comida. Vamos ter uns 200 sacos de espiga de milho no paiol. Nada mal, não é mesmo? Estamos indo bem. É. E cada vez melhor. Sabe, Teresa, descobri uma forma de pagar logo a colônia. Pego emprestado dos colonos aqui de São Giuseppe, 4 conto de réis a 6% ao ano. Eu pago logo a colônia e ainda ganho dinheiro. Poupo 6% e ainda tenho a vantagem de não pagar para um só. Teresa, ainda vamos ser rico. Muito rico. Não está feliz? Mas isso é imoral. Imoral? Imoral, errado. Não é certo fazer o que está pensando. Mas por que tu diz que não é certo? Porque isso é explorar os colonos. Como explorar os colonos? Não estou roubando ninguém, vou pagar o juro. Eles até saem ganhando. Mais do que deixar o dinheiro debaixo do colchão. É exploração, sim. Tu devia pagar os mesmos 12% de juro. Mas eu não ganho nada. Qual é a vantagem? A vantagem é que não deixa de ser honesto. Peraí. Tá me chamando de ladrão? Tô fazendo um benefício aos colonos. Eles também estão ganhando. E tu está ganhando tanto quanto eles todos juntos. É claro que para ti é um bom negócio. Sabe como se chama isso? Isso é capitalismo. Então é isso. São tuas conversas com Iscariote. Perdendo tempo com aquele pobre bêbado estúpido. Não vou discutir contigo. Não desse jeito. Boa noite. Pierina, não acha que tá certo? Eu não me meto nessas coisas, mas se dá para pagar a colônia de uma vez, eu acho que é bom. Não convence o Máximo? Ah, não, Ângelo, não. Isso é coisa para os homens resolver. Mas não. Trouxa. Tá doente? Eu doente? Iscariote disse que estava doente. Não tenho nada. Então, que brincadeira foi essa? Não sei. Tô bem, já disse. E por que tá com raiva de mim? Com raiva? Que ideia. Iscariote é boa pessoa. Não é o que dizem. Ele gosta muito de ti. Mas... de mim? Mas por quê? Porque é inteligente. Não é burra como a Pierina. O que mais ele disse? Que o casamento... é uma invenção dos padres. O que tu acha? Os padres dizem que é um sacramento. Um mandamento, não sei direito. Uma lei de Deus.
Ma non mi pergunta essas cose, che fico toda atrapalhada. Eu também tenho minhas ideias. Mas promete que não vai rir de mim. Prometo. Não. Brincando não vale. Tem que prometer a sério. Então prometo a sério. Fala. Fala das suas ideias. Até a Gemma não acredita que existe o amor. Mas eu pensei bastante. E sei que o amor existe. Existe mesmo, não? Existe sim. O amor existe. Então, a primeira ideia está certa. A segunda é que o amor nunca é pecado. É sempre uma coisa boa. Porque foi feito por Deus. Continua. Continua. E acho. Acho que o amor. O amor é uma coisa. E casamento é outra. E quando as duas coisas acontecem separadas, o que é que se faz? É isso que eu não sei. É. É isso que eu também não sei. Posso dar um beijo na tua mão? Só se for na ponta das unhas. Me esqueci. Tenho que botar as galinhas no fogo. Buongiorno, signor Gardoni, vedo che le voltò di madrugada. Bene, già fissa sconta. Un conto 920.000 reis. Un conto di 900 da dívida e 20.000 reis, lo giuro. Vem pagar toda a dívida. Vejo che questo negozio va bene, signor Gardoni. Tre conto 920, certo? No, no. Tre conto 923.500 reis. Un anno e tre dia di giuro. E se stringe un conto, signor Gardone? Faccio questão. O certo è certo. O signor è esperto, eh? O signor sa fare negozio. Esse negozio terminò. Tem un altro negozio pro signor. Dunque, vamos ver o altro negozio. O signor disse che tinha vontade di colocar un moinho na colônia. Disse. E uma vaga lembrança. Eu coloquei. Eu e meu sócio. E o senhor quer me vender o moinho? Não. Quero lhe vender farinha. Eu tô com depósito cheio de farinha. É, mas não vão ficar sempre cheio, hã? Bene. O senhor pode me mandar dois cargueiros? Só vendo se for toda a produção. Ostrega. O que é que eu vou fazer com tanta farinha? Polenta. Muito bem. Quais são as condições? Vamos. Na boca. Na boca. Lague, tira, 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 cola, galo, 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 lalo, mete, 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 cozinhar. Lague, tira, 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 cola, galo, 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 lalo, mete, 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 cozinhar. Andiamo, andiamo, che tá na mesa. Acabou, acabou a brincadeira, vamos.
brincadeira! Vamos, vamos! Vocês sabem que eu nunca bebo. Mas esse é o terceiro Natal nosso aqui em San Giuseppe. E podemos fazer festa. Temos com o quê? Saúde. Saúde. E tu, Massimo? Eu. Ah, saúde. Ma come fa calor? Lo rio deve estar bem mais fresco. Depois da sesta, a gente podia molhar os pés. Que tal, Angelo? Ainda tenho que ver um negócio hoje de tarde. Até no dia de Natal. Eu também não vou, que não vou levar o neném pro meio do mato. Bom, terminou o passeio. Mas a Teresa pode ir. Eu fico com as crianças, tu ficou com elas o dia todo. Tu não quer? Faça companhia. Thank you.
Scariozzi! Mi abbrassi, Scariozzi, mi abbrassi, sono un uomo felice. Non vuol dare abbraccio a nessuno. Con tutta questa farina, vuol dire che robe io moino. Aconteceu di verdade. Eu posso ver que aconteceu. Pensei que tu ia ficar feliz. Eu vou perder um amigo. Por que ia me sentir feliz? E que história é essa? Que história é essa? Não vai perder amigo nenhum. Ok. Mas tu tá pensando que vai poder ficar por aqui depois disso? Cedo ou tarde, essa tua cara de felicidade vai acabar te denunciando. Essa gente pode não ser muito esperta, mas também não é estúpida. E tu sabe muito bem qual é a pena pro teu crime. Um tiro de espingarda na cabeça. Na tua e na dela. Estou arrumando minhas coisas. Vou sair cedo para Caxias. Nunca me pediu para comprar nada. Não quer que te compre alguma coisa? Vou passar um dia em Caxias antes de visitar minha mãe. Eu não ia pedir, que não gosto de incomodar, mas estou precisando de uns panos para roupa de serviço. E uma agulha também, se não for incômodo. Claro que eu compro. Sabe que é o que mais gosto de fazer, não? Sei. Se não sei. Grazie. Pierina. Tu sabe que sou tua amiga. Mas eu nunca disse que não. Não. Não é isso. O que quero dizer é... é que sempre confiei em ti. E tu? Tu confia em mim. Pelo menos nunca desconfiei. Tu te acerta bem com o Máximo. Teresa, homem é homem e mulher é mulher. Cada um ficando no seu lugar, tudo se acerta. E se teu marido fosse o Ângelo? Ah, Deus me livre. Deus me livre de pensar uma coisa dessa. Mas o Ângelo não é um bom homem. Ah, eu não sei. Quem tem que saber é tu, não eu. Por que essa conversa? Bobagem. Bobagem para passar o tempo. Parece conversa de criança sem juízo. Imagina se isso é conversa para duas mulheres velhas. Imagina se o Ângelo te ouve. Signor Gardone. Non si assuste.
Non è nada di errato. O senhor é morador novo aqui em San Giuseppe, mas todos falam bem do senhor. Sei que vai bem nos negócios. O moinho foi um grande progresso para a localidade. E o Nanimondo me contou que o senhor agora é sócio da Casa de Comércio. Por tudo isso, pensei... Aí está o homem certo para a diretoria da igreja. Vejo que o senhor é também um homem humilde, além de piedoso e cumpridor das suas obrigações. Sei também que não blasfema. Isso é muito importante. A diretoria da igreja deve dar o exemplo em tudo. Por isso, peço que aceite meu convite. Se o padre manda, eu obedeço. Ótimo, ótimo! Gosto de quem decide as coisas depressa. Por falar nisso, com o senhor na diretoria da igreja, está na hora de se pensar numa igrejinha nova. De pedra ou de tijolo. San Giuseppe progrediu muito, graças inclusive ao seu trabalho. A casa de Deus deve também mostrar esse progresso. É. Vamos fazer o possível. Ótimo, ótimo. Conversaremos sobre isso na próxima visita. Fui ontem. Aonde? Ao cinema. Ah. É de espantar. É fotografia que se mexe. Foi sozinha? Ciúme? Não. Não, nunca tive ciúme. Claro. Claro que é ciúme. Teresa e eu vamos embora. Não voltamos mais para San Giuseppe. Avisa o Angelo. Diz a ele que não sabemos ainda para onde vamos. Mas antes de voltar para casa, faz todas as compras como ele mandou. E outra coisa. Não esquece de dar nossas lembranças a ele e a Pierina. Diz a ele que nós desejamos que sejam felizes. Entendeu bem? Va bene. Ah. Dá isso para Iscariote. Não volta sem fazer as compras, senão o Angelo te mata. Thank you.
Já te disse que a Teresa está na casa da mãe. Que brincadeira é essa? Foi o que eu disse para o Máximo. Que brincadeira é essa? E sabe o que ele fez, Gardone? Beijou a Teresa. Na minha frente. Eles se beijaram na boca, Gardone. Na boca. Entraram no trem. È orribile, Gardone. Orribile. Fuori da qui. Fuori da qui. Va per l'inferno. Fuori! Io già disse. Fuori da qui, orco figlio di un cane! Che gritaria è essa, Angelo? Va a dormire tu também! Non puoi mi lasciare in pace! Scusi, perdi a cabeça. Tu precisa saber também. Madonna, quem foi que morreu? Ninguém morreu. Os dois foram embora. O Máximo roubou a Teresa. Os dois fugiram. Foram embora. O Schioppa viu tudo. Se beijaram na boca. Na boca! Tu não fala nada? Se arrebenta os cornos e fica aí parado, que nem uma mula. Na boca. Na boca. Ave Maria. Grazie plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus. Et benedictus fructus ventris tui, Jesum. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostre. Amen. Porco Dio. Porca Madonna! Que nós vamos fazer? Vamos dormir? Eles não estão dormindo? Vamos dormir? Ah!
Stavo pensando. Acho que tu devi voltar a morar na casa da tua mãe. A gente vende tudo que tem por aqui e eu procuro alguma coisa em outro lugar. Mas nem por sonho. Não é certo botar tudo fora. Sabendo que a gente quer sair, ninguém vai pagar o que vale. A minha parte, pelo menos, eu não vendo. Sim. Não vai se botar tudo fora. Mas pensa o que outros vão dizer. Ah, o que vão dizer? Não me interessa o que vão dizer. Interessa que minha consciência está tranquila. Fizemos alguma coisa errada? Responde, fizemos? Um tempo ele se acostuma, vai deixar dessa novidade. Os tropa trouxe as encomendas? Não sei, não perguntei. Coitado desse tropa. Mandei pra rua como cachorro. A pedir desculpa, hein? Agora a gente vai precisar muito dos amigos. Aproveita e pergunta das encomendas. Até a venda. Angelo, devia ter vendido a cômoda em vez de botar fogo nela. Lamento muito, Gardone. O que te aconteceu? Como é que tu já soube? A Pierina foi lá em casa hoje.
Ma non ti preoccupa, già combiniamo tutto. Combinare o quê? Pensei que tu já sabia. O Joaninho vai morar com vocês. Sabe como é? Esse pessoal fala demais. Mas não fica assim, Gardone. Não é o fim do mundo. Coraggio, é. Tu tem que enfrentar a situação. Senão vão pensar que tu entregou os pontos. E aí como que ficam os negócios? Eu tenho uma coisa para dizer para vocês. A minha mulher fugiu. Fugiu com o Massimo Buschini, a putana. Mas os negócios continuam como antes. Viva Gardone! Viva! Eu e a Teresa vamos embora. Ela quer que o senhor avise os parentes e diga ao nono Aurélio que a Rosa vai junto, Máximo. Mas a mulher do Máximo não se chama Pierina? Sim, isso mesmo, padre Johnny. E que é Teresa? Teresa Gardone, a mulher do Angelo. Ah, capisco, sim. Claro. Quem lhe entregou esse bilhete? Meu compadre, lá de Cassia, o Rocco. E ele falou... O senhor sabe mais alguma coisa? É uma história cabeluda, padre. Parece que o seu sobrinho Máximo roubou a mulher do Gardone e fugiram. Pegaram o trem até Porto Alegre, São Paulo. Não sabiam ou não queriam dizer. E o dia que fugiram, almoçaram lá na casa do compadre Rocco. Ele me contou que estavam tão contentes, pareciam que estavam casados há muito tempo. É, imagino, imagina-se. Quer dizer que o caso vem de longe? Isso eu não sei. Mas eles moravam tudo junto na mesma casa, os dois casais. Não me diga, Cosimo, não me diga. E eles... já saíram daqui acertados assim. Quem fez a proposta foi o Gardone. E o Gardone continua morando na mesma casa com a outra? Com a Pierina. Acho que sim. Ele só tinha uma casa. Giobbe, eu nunca tinha visto uma história assim. Parece o jogo do quadrilho. O quadrilho? Sim. Cada mão de carta procura um novo parceiro. Um jogo demoníaco que faz viver a tentação da infidelidade. Estrela da água sumiu.
Zoni, vai descansar, que amanhã tu trabalha no moinho, nas barreiras. Vai, vai descansar. Sim, sim. Boa noite, Pierina. Boa noite. Boa noite, Angelo. Angelo. Quer um vinho antes de dormir? No que tá pensando? Em nada. Não penso em nada. Eu sei no que tá pensando. Então por que perguntou? Tá pensando na Rosalba. Na Rosalba? Pensa que não a vi. Se derretendo pra cima de ti. Isso é assunto meu. Eu também sou mulher. Você precisa de mulher? Não vou te deixar para outra. Thank you.
Lamento sinceramente o que aconteceu, Gardone. Deve ter sido um golpe muito duro. Mas deve haver nisso, antes de tudo, a vontade de Deus. Tua mulher cedeu à tentação da carne e tu não tem culpa nenhuma disso. Mas vai ser culpado também se ceder à tentação como ela. Tu não pode mais casar, Gardone. Essa é a cruz que Deus Nosso Senhor reservou para ti. Tem que carregar essa cruz com paciência e muita oração. Tu não pode viver com outra mulher. Pior ainda se ela também for casada. Isso seria uma coisa horrível, abominada pela lei de Deus e um péssimo exemplo para a comunidade. Eu sei. Estou bem informado que tu continua morando na mesma casa com a Pierina. Sim, sei que tu vai me dizer, nós tomamos as nossas providências. Tem um jovem morando com a gente, eu louvo essa prudência. Mas o pecado é traiçoeiro. Te afasta da Pierina, não levanta os olhos para a Pierina. Por isso, o conselho de pai que te dou. Sai daquela casa. Promete que vai obedecer meu conselho. Prometo, padre. Tu é um santo homem, Gardone. Deus vai te ajudar a cumprir tua promessa. Temos um outro assunto para tratar. Eu te convidei para fazer parte da diretoria da igreja, mas diante das novas circunstâncias, sou obrigado a retirar o convite. O bispo não ia aprovar a indicação. Mas se eu mudar de casa? Não é desconfiança. É que tu agora é um homem sem família. Foi ela que fugiu. Exatamente por isso. Não posso ter na diretoria um homem que foi abandonado pela mulher. Queira ou não queira, não ia ter o mesmo respeito de antes. O homem chamado cornudo. Eu não sou moleque, Gardone. Não se fala assim na casa de Deus. Mas foi o senhor que disse. Cala-te! O demônio do orgulho tomou conta de ti. E eu também não sou moleque. Não pedi nada pro senhor. Pode pegar esse cargo aí. Ma calma, Angelo, calma. Sempre soube que esse padre não prestava. Sempre. Só faltou ele me chamar de corno com todas as letras. Queria meu dinheiro para construir a igreja nova. Mas agora parece que meu dinheiro não presta mais, hã? Já é uma boa economia. Diz que não devo mais morar contigo. Quer que eu me mude? Angelo, vou ganhar um filho. Mas só com uma vez? É que eu estava quente aquela noite. Alto que calda. Um forno que tu tava. Vou convidar o padre Gentili para fazer o batizado. Bom dia. Buongiorno, Marietta. Sempre fomo amigo, Nani. Perché tu mudou? Quero ouvir da tua própria boca, frente a frente. Eu não mudei. Quem mudou foi tu. Eu? Eu mudei em quê? Padre Gentili disse que teu modo de vida está errado. E tu sabe muito bem disso. É. Então é isso. O padre Gentili decretou que eu sou um corno. E a Pierina uma puta. Que somos dois condenados vivendo em pecado. A lei da igreja é a lei de Deus. Padre Gentili só a cumpre. Em nome dessa lei, vai logo abandonando os amigos, como se não tivesse nada entre as pernas. Não fui te abandonando como tu tá dizendo. Mas com a Pierina grávida, é diferente. A lei de Deus é a lei de Deus. E tem outra coisa. O Joanim. O que tem o Joanim? Vou ter que tirar ele do moinho. Vou ter que fechar o moinho.
Vou mostrar quem pode mais. Tu tem alguma ideia? Vou descobrir uma. Só tem jeito. Você não pode negociar aqui, vai negociar fora. Mas não quero ir embora. Quero ficar na cara do padre Gentili e dessa gente toda. Sim, fica morando aqui. Mas os negócios tu faz fora. Afinal de contas, que tipo de capitalista tu é? Todo capitalista quer sempre ir mais longe. Pichopa, ainda não te perguntei uma coisa, mas preciso saber antes. Tu continua meu sócio? Ma claro, Gardone. Não vou morrer de fome por causa de padre. Então vamos comprar uma careta nova e vamos fechar essa bodega. Epa, é a nossa cachaça. Mangelo. E vamos fechar também o moinho, pelo menos até achar alguém que sabe mexer com aquilo. E vamos desmanchar o acordo com o Batiston. Mas eu sei lidar com o moinho. Vai trabalhar para porco capitalista? Bem, eu fico do teu lado, até derrubar o padre. Sabe, a igreja é a escola do capitalismo. Depois de desmoralizar o padre, eu e o povo de San Giuseppe vamos te derrubar também. Não, mas isso são bobagens, é. Tu sabe, eu tenho uma queda para ficar do lado dos perseguidos. Fiquei com pena de ti. Perdone, ainda tu não me disse. O que pretende fazer? Chopa, sabe os fazendeiros brasileiros? Eles criam gado e ovelha, mas não plantam nada. A gente podia vender muito para eles. O que acha? Boa ideia. Boa ideia. O senhor sabe meu nome. Eu não sou uma porca. Trouxe as crianças para todo mundo ver que não sou um porco. Sou um zente, padre. Zente, feito os outros. Eu não estou entendendo. Calma, Pierina. Vamos com calma. Calma, uma bosta de cabra. Eu não sou uma cadela. Sou mãe de 3 filhos e tenho mais um aqui dentro. O senhor vai para o inferno, padre Gentili. Vocês vão tudo para o inferno. Estou sem marido em casa. Marido, sim, senhor. Marido, que não sou uma putana. E por quê? Porque vocês fizeram tudo para ele ter que trabalhar fora. E por que que ele não pode trabalhar aqui? Se o senhor não fosse padre, eu tinha vindo como espingarda. Olha essas crianças. Olha essas crianças. Não pode sair de casa. Não pode sair porque todo mundo fala Varda e Fioi della puttana. E quem é que ensinou isso? O senhor, padre. O senhor ensinou isso. O senhor tem raiva de mulher. O senhor tem raiva porque não pode. E ninguém me garante que o senhor é santo. Quem me garante que o senhor não tem uma puttana? Pierina. Cuidado com a língua. Eu vou dizer tudo o que eu quero até o fim. Que eu também tenho pecado. Não digo que não. Mas nunca vi gente cristã fazer o que vocês fizeram. Vamos. O inferno também existe para os padres. Não esqueça. Padre Gentile. Vamos.
sento. Serena, tenho boas notícias. Acertei a venda das nossas terras. Por quanto? Uns 50 mil a mais que esperava. E já resolveu onde vamos morar? Fechei outro negócio também. Batistão? Comprou o armazém do Batistão? Nós dois juntos vamos longe. Mas não sei se vou me acostumar a morar na cidade. Perina, me diz uma coisa. Quando é que tu soube que nós íamos ficar juntos? No dia que eles foram embora. Cara Pierina, tomei a liberdade de te enviar esta fotografia da família Boschini. Sei que foi grande o mal que causamos a ti e ao Ângelo. Mas espero que compreenda que, às vezes, a vida nos obriga a escolhas terríveis. Tu podes queimá-la se algum ódio ainda morar em teu coração. Mas se o tempo te tiver trazido serenidade e paz, peço que me envies uma fotografia da família Gardone como prova de teu perdão. Da tua amiga, Teresa Boschini. Teresa, tu disseste muito bem. Não foi pequeno mal que nos foi causado. Não posso, como tu, te chamar amiga, pois isso não seria verdadeiro. Mas ao ver a pequena Rosa transformada em moça tão linda, concluímos, o Ângelo e eu, que não temos no coração nenhum sentimento ruim por vocês. Segue assim a fotografia da família como prova de nosso perdão. Atenciosamente, Pierina Gardone.
Dall'Italia noi siamo partiti, siamo partiti col nostro onore, 36 giorni di macchina e vapore, e in America noi siamo arrivati. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 l'è un bel mazzolino di fior. All'America noi siamo arrivati, non abbiamo trovato né paglia né feno, abbiamo dormito sul nudo terreno, come le bestie abbiamo riposato. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 non dal mazzolino di fior. L'America l'è lunga e l'è larga, l'è formata dei monti e di siamo partiti col nostro onore, 36 giorni di macchina e vapore, e in America noi siamo arrivati. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 l'è un bel mazzolino di fior. All'America noi siamo arrivati, non abbiamo trovato né paglia né feno, abbiamo dormito sul nudo terreno, come le bestie abbiamo riposato. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 non dal mazzolino. L'America l'è lunga e l'è larga, l'è formata dei monti.